Só dia. O que você está achando do jogo aí? Uma partida praticamente exibicionista, né? A equipe de Conceição dos Ouros realmente muito melhor, se apresentando com uma certa galhardia, vamos dizer assim, que realmente um show de bola. O time de Conceição dos Ouros é mostrando que é favorito ao título esse ano mesmo. Tem dois jogadores ali, número 6 e número 10, que faz a diferença ali. Vamos ver, olha o gol. O goleiro catou, hein?